Está no ar o programa do Fogaça, programa onde você tem espaço, tem voz, onde você pode mandar a reportagem do seu bairro, da sua localidade, através do telefone WhatsApp 6999-231-9050. Lembrando que o celular precisa estar deitado, ou seja, na horizontal. Mande o seu nome completo, mande o seu bairro, o nome da sua rua, o número, e relatando e gravando um vídeo sobre os problemas da sua localidade. Juntos, programa do Fogaça e você, a gente vai tentar buscar a solução. E quero mandar um abraço especial para você de Porto Velho, Candeias do Jamari, Ji-Paraná, Presidente Médici e Cacoal. São as cidades onde o programa do Fogaça passa na TV aberta. E também para as redes sociais, para Rondônia e o mundo. Confira o nosso programa de hoje. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Vereador. Hoje se fala muito qual seria o objetivo final da CPI, se teria como reduzir o ICMS dos combustíveis. O senhor falou que não, né? Seria que se discutiu a nível nacional. E o que poderia ser feito hoje para o consumidor não sofrer tanto os preços dos combustíveis, principalmente no município de Porto Velho? Perfeito. Vereador, por força da Lei Complementar 92, já citada aqui, o preço é definido de forma uniforme em todo o país, pelo CONFAS. O que está sendo feito no Brasil, a discussão no Brasil, para mudar esse balanço, essa distribuição das alíquotas pelos diferentes produtos, é a reforma tributária. A reforma tributária pretende estabelecer uma alíquota de referência em todo o país. Cada estado define o nível que vai adotar de alíquota. A alíquota de cada estado vai ter que se aplicar a todos os produtos daquele estado. Então, essa distribuição que hoje pesa mais sobre combustível e menos sobre alimentos, né? Pesa menos sobre medicamentos do que sobre vestuário, por exemplo, né? Bebidas custam muito mais do que hortifruti e granjeiros, que são isentos. Então, essa distribuição, de acordo com o nível de essencialidade do produto, ela está sendo toda revisada pela reforma tributária. Então, a reforma ela passa a ser implementada a partir de 2026, com uma alíquota de teste. A partir de 2029, inicia uma redução da participação do ICMS, um aumento gradual da participação do IBS. Então, esse movimento já está em discussão e vai ser estabelecido a partir da reforma tributária. Então, me parece que repensar o peso dos combustíveis na arrecadação agora está extemporâneo, né? Tem que esperar a reforma tributária acontecer. Não é o momento da gente repensar isso. Mas, assim, pensando de uma maneira mais ampla, a razão pela qual se busca tributar uma alíquota maior os bens não essenciais é para tentar pesar menos sobre a população de menor renda. Na prática, isso não tem funcionado, porque quando todos os estudos demonstram que a tributação sobre o consumo no Brasil, como ela é muito pesada, ela acaba fazendo com que quem ganha menos tenha uma carga relativa à sua renda maior do que quem ganha mais, o que é extremamente injusto, né? Corrigir essa injustiça passa também por uma reforma que avance nos outros tributos, tributação sobre renda, sobre patrimônio. Então, nos demais países, nos países da OCDE, o peso dos impostos sobre consumo é menor do que o peso sobre renda e patrimônio. No Brasil, o consumo responde por uma fatia muito maior da tributação total e ele pesa mais sobre quem ganha menos. Então, realmente, esse é um ponto que nós, brasileiros, precisamos repensar, precisamos requerer das nossas autoridades que haja uma correção dessa injustiça, de uma distribuição injusta, regressiva, fazendo com que quem ganha menos pague mais. Mas o Estado em si não tem, nesse momento, instrumentos, nem é oportuno que pudesse mudar isso,
porque ele tem que se inserir nessa discussão nacional que está muito aquecida no Congresso nesse momento, no âmbito da reforma tributária. Novamente, isso se deve a essa estratégia comercial do ator, que tem uma preponderância, um market share muito grande no mercado de combustíveis em Rondônia. Esse ator, ele define seus preços, os demais seguem, e esse ator está mais presente em Porto Velho do que no interior. Ultimamente, nas últimas semanas, tem havido uma redução desse gap, dessa diferença, né? Ele já está se aproximando o preço da capital no interior, possivelmente porque houve uma mudança de estratégia desse principal ator do mercado de combustíveis. Com o avanço, talvez, até dessa discussão, a questão de que existem esse movimento nacional, né, de revisão dos preços, existe também uma nova refinaria lá em Manaus, né, a refinaria mudou de propriedade, eu acho que tende a haver um retorno à situação anterior em que o preço em Porto Velho fique menor do que no interior do estado. Mas esse é um movimento que a gente só acompanha, a gente não consegue influenciar esse movimento porque faltam mecanismos para o estado determinar preços. Então a gente identifica uma tendência de que isso volte a ser menor na capital, mas em função de movimentos comerciais que a gente somente acompanha. E com certeza trazer um esclarecimento para a nossa população através da Secretaria de Finanças. Presidente, obrigado. Eu tenho a palavra para o vereador Jair Fernandes. Submetido ao regime de substituição tributária. Quem efetivamente recolhe, né, calcula e recolhe o ICMS em favor do Estado, é a primeira etapa dessa cadeia, que é a refinaria. Então, quando o combustível sai da refinaria, e o nosso combustível vem de Manaus, né, quase sempre, ele já é tributado na origem. A refinaria, existe um sistema nacional em que a refinaria calcula, informa o Estado e recolhe mensalmente os valores das vendas realizadas para o Estado de Rondônia. Então, é nesse momento que o fato gerador se inicia, se consubstancia e ele gera o recolhimento no mês subsequente. Essa tributação na origem, na refinaria, acontece no caso do diesel, no caso da gasolina tipo A, né? E aí, quando chega na distribuidora, existem as misturas, né? No caso da gasolina, né, com álcool, no caso do diesel com biodiesel, e aí existe uma complementação disso pela distribuidora, porque aí as usinas, né, de biodiesel, de álcool, fornecem para a distribuidora, que mistura o combustível para fazer a gasolina que vai para o posto, né, a gasolina tipo C, né, ou o diesel, biodiesel. Então,
Aí existe esse complemento em função desses outros insumos, né? No caso do diesel e do álcool. Mas enfim, isso é sempre cobrado na etapa anterior da cadeia produtiva, da cadeia de comercialização, que não é o posto de gasolina quem paga, não é o posto quem recolhe para o Estado. Quem recolhe é a refinaria, complementado pela distribuidora, e não o varejo. Gostaríamos mais uma coletiva da CPI dos Combustíveis. Tenho o vereador Dr. Gilberto Mercedes, presidente da comissão, ladeado pelo vereador Isaac Machado, relator da comissão, bem como o vereador Gabriel Fogaça, secretário desta comissão, e meu amigo. Tem como meu amigo e vereador Geraldo de Enfermagem, também membro desta comissão. Hoje nós temos a grata satisfação de receber aqui na comissão, foi convidado e prontamente se fez presente aqui, quero agradecer a presença, registrar a presença do vereador Paulo Tito, também membro desta comissão. Aqui hoje estamos ouvindo secretário de Finanças, para agradecer a presença, secretário de Finanças do Estado de Rondônia, Luiz Fernando, doutor Luiz, e eu acho agradecer profundamente, tão logo foi convidado, se colocou à disposição, alterou a agenda para estar conosco nesta manhã, enriquecendo com as informações técnicas necessárias para elucidações de questionamentos e para enriquecer o nosso relatório final da CPI. Desde já agradeço a sua presença e franquei a palavra ao secretário desta comissão. Política tributária tem as limitações que eu mencionei, mas o senhor tem razão que existem outras frentes, né, que podem favorecer a uma regulação mais adequada desse mercado, uma equalização de forças dentro desse mercado. A via do direito do consumidor, sem dúvida, é uma delas, né? A CEFIM tem apoiado o PROCON em diversas ações quando existem indícios de abusividade dos preços. A CEFIM, junto com o PROCON, junto com a Polícia Militar, já fez diversas operações notificando postos. O PROCON notifica, né? Identificando, solicitando informações e a CEFIM apoia, levantando também dados tributários para buscar caracterizar abuso de preços. O abuso de preços no direito do consumidor, ele é caracterizado quando existe uma alta elevada sem causa para os preços, né? É difícil caracterizá-lo, mas eventualmente tem sido feito isso. Mas a gente tem que fazer dentro dos limites da legislação, obviamente, né? Então não há como botar uma multa mais pesada do que a legislação permite, né? Mas enfim, a continuidade dessas ações é uma forma de inibir possíveis práticas abusivas. Um outro recurso que a CEFIM também tem disponibilizado à população e que pode ser muito eficaz para coibir abusos é informar ao consumidor os preços praticados em cada posto. E a CEFIM disponibiliza desde 2019
um aplicativo de celular chamado Menor Preço Brasil. Esse aplicativo, ele é fornecido pela Secretaria do Rio Grande do Sul, Secretaria de Fazenda do Rio Grande do Sul, com base nas notas fiscais de consumidor emitidas, e Rondônia se integrou a esse aplicativo, fornecendo, disponibilizando a nossa base de notas fiscais de consumidor emitidas, para que o consumidor possa, através desse aplicativo, consultar os preços praticados no seu entorno, a partir da sua localização, da sua posição geográfica. Ele consulta, ele define a área lá, 5, 10, 15, 30 quilômetros no seu entorno, quais os preços praticados. Aí tem uma aba específica para combustíveis. Então, o consumidor pode pesquisar o preço dos combustíveis praticados naquele momento no seu entorno. Uma nota fiscal de consumidor emitida 5 minutos atrás já vai aparecer no aplicativo. E com isso ele pode escolher o posto que está praticando o menor preço. Isso também vale para outros produtos, mas especialmente combustíveis, a gente tem um destaque nesse aplicativo. A gente sabe que alguns postos praticam preços específicos para determinados grupos de consumidores, como, por exemplo, motoristas de aplicativos. Às vezes isso gera alguma distorção. Mas um aprimoramento que nós estamos buscando fazer é identificar que os postos mostrem se há um preço diferenciado, condicionado, que ele indique isso na nota, para que isso não confunda o consumidor. Mas feito esse aprimoramento, esse aplicativo vai ficar cada vez mais útil para que o próprio consumidor prestigie quem está vendendo pelo menor preço. É isso que pode tornar o mercado mais perfeito em termos de concorrência, gerar uma concorrência maior. A gente sabe que esse é um mercado com uma série de sutilezas. Quando o principal ator, o detentor da maior fatia do mercado, define um preço, os demais seguem. Existe uma certa pressão velada entre eles para que ninguém adote um preço menor, mas eventualmente um outro adota. Às vezes até sem anunciar, ele bota na bomba um preço menor do que o que está na placa, porque ele tem condições de fazer isso, ele tem margem para isso. E é importante que o consumidor, ao saber disso, prestigie esse que está vendendo pelo menor preço. É isso que pode mudar essa realidade, para tornar a concorrência mais justa. Então a CEFIM pode aprimorar, inclusive, o uso desse aplicativo e disseminar isso de uma maneira mais ampla, para que o consumidor seja o regulador do preço. Eu acho que nesse sentido o senhor tem toda razão, que há ações possíveis para a gente contribuir para um ambiente de concorrência mais justo em Rondônia. A alíquota, a tributação, a carga tributária dos combustíveis, historicamente no Brasil, ela é acima da alíquota modal, da alíquota média, digamos assim, para simplificar, né? Da alíquota genérica. Rondônia, no caso da gasolina e do álcool, praticava antes da lei complementar 192, antes da sua efetiva implementação, uma carga de 26%, quando tinha estados que praticavam até 34%. Por que isso acontecia? Pelo entendimento de que os estados, né, têm autonomia para definir qual produto é essencial, qual é menos essencial, e isso permitia que os estados, porque é mais fácil tributar, porque é um mercado mais concentrado, porque você tributa na origem, né, na refinaria ou na distribuidora, então os estados acabavam buscando alocar um potencial de arrecadação maior nesse segmento de combustíveis. Com o advento da Lei Complementar 192 e posteriormente da Lei Complementar 194 de junho de 2022, esses produtos passaram a ser considerados essenciais. Os estados foram invadidos pela legislação federal, que determinou que combustíveis, energia, telecomunicações são bens essenciais. Ao serem considerados bens essenciais, eles não podiam mais ser cobrados acima da alíquota modal, a alíquota genérica dos estados, que no caso de Rondônia era 17,5%, né? Até este ano é 17,5%. Só que aí veio a mudança na forma de cobrança e determinou que a alíquota tem que ser um preço em reais por litro, uniforme em todo o país. Como tinha estado que cobrava até 34%, depois teve que baixar, e existem muitas diferenças entre os estados, na hora que definiu um padrão em reais por litro,
O percentual em relação ao preço ficou diferente em cada estado, porque ele tem que ser uniforme em todo o país. Então, no caso da gasolina, Rondônia tem, digamos que o preço recorrente, o preço mais praticado aí é de R$ 5,69, né? Que é hoje o que a gente vê anunciado nos postos em Porto Velho. Com o valor do ICMS estabelecido em R$ 1,20, isso representa 21%. Né? E se o preço subir ou descer, eu continuo cobrando R$ 1,22. Então, nesse momento, isso representa 21% do preço praticado na bomba, né, no varejo. Esse percentual, ele não muda, não é o que determina as oscilações de preço, mas é um percentual significativo no preço final do produto. Para mudar isso, o caminho é uma mudança completa na distribuição das alíquotas entre os produtos. Se a gente cobra mais alto nos combustíveis, a gente cobra muito baixo nos alimentos, nos bens essenciais, muitos são isentos, tem muitas diferentes cargas com benefícios fiscais amplos. O que vai acontecer no ambiente da reforma tributária é uma mudança. Ao invés de eu pesar mais a carga em um produto e menos em outro, isso vai ser distribuído de maneira mais uniforme, mais ampla, por todos os produtos, inclusive com a junção do ISS com o ICMS, para formar um novo imposto, que é o IBS, Imposto sobre Bens e Serviços, essas cargas vão ser totalmente redistribuídas. Então, essa situação que hoje pesa mais sobre combustíveis, porque se considera menos essencial a gasolina, especialmente o diesel, já tinha uma carga menor do que essa, mas a gasolina era considerada não essencial. Esse peso maior vai deixar de acontecer e isso vai ser mais distribuído por toda a economia. Então, o objetivo é tornar, o objetivo da reforma tributária, o que visa o legislador, é tornar o sistema menos regressivo, que pese mais sobre quem ganha menos, tornar ele mais distribuído, buscando justiça fiscal, buscando com que toda a sociedade contribua na medida da sua capacidade contributiva. Então, esses ajustes estão em ampla discussão no Congresso Nacional, né? Tivemos ontem a aprovação da PEC 45 lá no Senado, voltando para a Câmara Federal agora, e aí essa distribuição de alíquotas vai ter uma mudança significativa nos próximos anos. Então, eu agradeço aqui a presença do secretário por responder, nos pedido uma pergunta e que as nossas sugestões aqui sejam levadas ao Estado. Que o Estado possa aí, possamos juntos, né? Câmara Municipal, o governo do Estado, dando uma resposta à nossa população hoje que sendo restritiva aqui, reclama tanto do valor pago pelo servidor, principalmente na cidade de Porto Velho. E parabéns ao secretário pela condição aí do seu trabalho como secretário de Fazenda. Sei que é importante, é que a equipe muito grande. Que faz parte dessa equipe, com certeza o Estado agradece aí nosso servidor do Estado, nossa população, que precisamos de estradas, sendo nossa capital aqui, que precisamos de obras urgentes. Parabéns, secretário, pelo seu trabalho. Obrigado, vereador. A gente reconhece a relevância desse trabalho da CPI dos combustíveis da Câmara de Vereadores de Porto Velho, porque ela está discutindo um tema que afeta a vida de todos nós, da população, dos que moram em Porto Velho, que é essa estranheza em relação à diferença do preço da capital ser mais elevado do que o preço do interior, já que os custos, né, operacionais em Porto Velho são menores. A gente veio aqui trazer alguns elementos, algumas informações importantes para contribuir com essa discussão, embora a atuação, as atribuições do Estado não permitam regular preço, estabelecer formas de obrigar um preço menor em Porto Velho, mas acho que a gente ter informações sobre isso ajuda muito, inclusive para que o consumidor prestigie aquele que comercializa pelo menor preço. Então a gente veio aqui falar de algumas possibilidades que a gente tem para contribuir para essa equalização dos preços na capital e a gente fica muito feliz de poder participar dessa discussão e trazer essa reflexão para toda a população, gerar esse resultado que todos esperamos, que é um preço mais justo na nossa capital. O governo do Estado está fazendo alguma coisa para resolver essa situação o mais rápido possível?
Sim. O governador Marcos Rocha tem uma preocupação muito grande de que as nossas políticas públicas, inclusive a política tributária, contemplem o melhor interesse do cidadão. Por isso, a CEFIM, dentro das suas atribuições, das suas competências legais, busca contribuir com o PROCON, por exemplo, para evitar abusividade de preços, ela participa das ações do PROCON nesse sentido, e também disponibiliza para o cidadão o acesso ao preço praticado em cada posto de combustível, né? Esse acesso às informações sobre preço visa instrumentalizar o cidadão para que ele prestigie quem pratica o menor preço. Esse é um fator relevante para que o preço seja reduzido. Então, o governo do Estado tem essa preocupação de contribuir com essa promoção da justiça fiscal no estado de Rondônia, e por isso a gente veio de muito bom grado participar dessa discussão e tentar favorecer soluções que atendam ao melhor interesse da nossa população. Uma última pergunta. Se fala até em formação de cartel entre os postos de combustível. Isso é possível? Bom, o cartel ele é caracterizado na linguagem econômica por uma combinação de preços. Para que isso, de fato, gere uma penalidade, para que isso possa evidenciar uma infração legal, é preciso evidências, é preciso elementos que permitam aplicar uma penalidade, uma multa. O que me parece que vem acontecendo é o predomínio de um ator do mercado que estabelece seu preço e os demais seguem. Porque esse ator ele é preponderante, ele tem a maior parte do mercado e ele tem a verticalização da sua produção, desde o refino até o varejo. Então, eu acho que as questões não passam bem por esse mecanismo do cartel. Mas existem imperfeições no mercado que geram essa situação desconfortável, né, de preços estranhamente mais altos na capital. O que a gente espera é que, junto à Agência Reguladora Nacional, junto ao Governo Federal, à Petrobras, a gente consiga soluções que viabilizem uma concorrência mais ampla, e o próprio consumidor é parte disso, novamente eu afirmo, para que esse predomínio do ator preponderante, do que detém a maior parte do mercado, não continue gerando essas distorções. Então, acho que isso passa por uma discussão de uma esfera maior do que a do Estado de Rondônia, mas o governo do Estado, assim como a Câmara dos Vereadores, quer contribuir para que essa situação seja equacionada e nós tenhamos preços mais justos em nossa capital. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E obrigado pela sua audiência. Voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir.